Seja bem-vindo ao canal Gilson Eletricista. Inscreva-se e ative o sininho. O Arno Ultimate, ele só vem com dois fios para serem ligados. Um azul é no neutro, o outro marrom é retorno de fase lá do interruptor. Caso você queira que ele funcione da seguinte maneira: você, ao entrar no quarto, acendeu a luz acende. A partir daí, tudo funciona pelo controle remoto, que é esse aqui. Ele não acompanha essa bateria, você tem que comprar a parte. É a mesma de controle de portão de prédios, 12 volts. Essa aqui é uma bateria, deixa-me ver, alcalina. É, não estou vendo o código dela, não. LRV08. Custam umas 10 prata, mais ou menos. Lá em cima, os fios do antigo motor ficam recolhidos lá e lá. Identificado e recolhido isolado. Ali eu só tenho retorno e neutro. Eu já botei as pás aqui embaixo, porque para você colocar ela, você tem que dar uma pequena batida aqui para encaixar. Os seis parafusinhos que vêm no mesmo saquinho do controle é para travar a pá. São dois aqui, dois aqui, dois aqui. Eu já peguei muito desse ventilador que a pessoa não colocou os parafusos. Então a pá pode voar a qualquer momento. Mas se perdeu o parafuso, aquele pretinho de drywall serve. Tá bem. Já estou mandando o antigo Volare com tudo mastigado lá para o sobrinho lá dessa minha cliente, tá? O ventilador Volare está lento, vai ter que trocar o capacitor. E sinalizei os fios do controle de parede e no próprio ventilador. Mais do que isso, só se eu levar ele no colo. Misericórdia! Vambora! O controle de parede do antigo vai com o ventilador, então ali eu tive que colocar um interruptor. Comprei simbólicos R$ 20, já incluído até o interruptor. Que isso aí eu compro 40, 50, 100 dessas peças. Tramontina Aria. E esse aqui, simbólicos R$ 250, total 270. No dinheiro, no cartão, no débito. Cheque, tô fora. Esse controle remoto do Arno Ultimate, ele vem com esses dip switch, que são microchaves, tem número 1, 2, 3 ou 4. Conforme você mudar a posição dela, você forma um novo código binário. Aqui no caso, como só tem esse ventilador Arno, ele não interferirá em outro Arno Ultimate. Mas se o vizinho de cima tiver um Arno igual e um tiver interferindo no outro, basta que um dos dois mude o código e siga o passo a passo aí, como é que faz, tem no manual. Não estou lembrado. Parece que tem que apertar essa tecla exaustão, ventilação, segurar ela até dar uns bip, coisa e tal. É coisa rápida, mas a minha memória não está agora ocupada com isso. Se eu tivesse que fazer esse procedimento, eu ia ler o manual. Eu vou dar uma dica aqui desse globo do Arno Ultimate. Ele tem que entrar pressionando as molas para dentro o mais simultâneo possível. Agora, na hora de tirar, você tem que ir tirando simultaneamente um pouco de cada lado. Porque se você tirar só de um lado e ele fizer isso, vai quebrar aqui. Esse globo aqui só pela internet.
Liguei, a luz acende. Ok? A partir daí eu posso fazer todos os comandos pelo controle remoto. Eu posso desligar a luz, posso ligar a luz, posso ligar o ventilador. Ele é muito silencioso. É um motor diferente dos outros motores. Acho que é um motor assíncrono. Ele, a cada vez que o eixo passa lá no sensor, ele dá um empurrãozinho. Por isso que ele funciona assim, ó. Aí tá bonito. Vamos recolher tudo e meter pé. Misericórdia, deixa o seu like. Contigo. Você fala da sua filha, eu tô querendo te preparar. Mas eu não sabia. Então, pra você,